conhecer essa casa aqui no Jardim Nova Cachoeira, tá? Então, logo que você entra aqui, garagem ali fechada para 2 carros, tem uma entrada de serviços. Aqui é a entrada da casa, ó. Então a gente vai ver ali a parte do terreno toda, uma casa toda murada, né? Bem privativo ali. Entrando aqui na casa, ó. Aqui, como disse, a garagem para 2 carros, né? Portão eletrônico ali na frente. Vamos entrar aqui e conhecer a casa. Ó, entrando na casa aqui, tem uma casa bem legal também, ó. Tem aqui a sala de estar, né? Tudo integrado, sala de estar, sala de jantar. Tem a lareira, que ela é bem legal, ó. Também, então você consegue pode montar mais um ambiente aqui. A casa toda com ar-condicionado, as iluminações são todas novas, né? Ó. Toda a parte de teto de gesso aqui, tudo feito bem novinho. Tem a cozinha, ó, ela é uma cozinha em L aqui, um fogãozinho a lenha, tá? Tem a torre de fornos aqui, a parte da geladeira, a área de serviços. Tem essa área de serviços que ela também é muito boa, olha, grande, né? Oficialmente aqui é um quarto de empregados com o banheiro, né? Com o banheiro de serviços aqui. Você pode transformar aquele quarto numa despensa, no que for, né? Nesse andar térreo tem também um lavabo, um quarto, uma suíte e um escritório. Ó, aqui tem uma suíte, tá? Essa suíte aqui, ó, no piso térreo, tá? Então tem essa suíte com esse banheiro. Aí temos também, vamos conhecer ali, né, a parte de cima da casa. Ó, subindo aqui, nós temos a suíte principal. Ela é bem legal, uma suíte grande. Você vê que tem bastante espaço aqui, fora a cama, né? Na suíte tem essa parte de armários, uma varanda que a gente vai ver ela daqui a pouco ali. Mas tem também o closet, né? Também tem um ótimo tamanho, ó. O banheiro dessa suíte. Tem um banheiro, é uma pia com cuba dupla, a parte do chuveiro. Tá? Isso aqui na suíte principal. Aí nós temos uma varanda. Uma varanda aqui, ó. Isso daqui é a área do terreno da casa, né? Essa casa, ela tem 2 lotes, então são 900 metros quadrados de terreno. Hoje está um dia nublado, né? Mas o sol nessa aqui tem bastante incidência de sol da manhã. É bem legal. Uma área de churrasqueira. A varanda ali embaixo que nós vamos ver depois. Tá? Mas continuando aqui neste andar, temos também um quartinho que foi criado aqui, né, nesse espaço. Aqui tem uma cama, mas acho que oficialmente aqui era um depósito também originalmente, né? Nesse andar ainda tem essa outra suíte aqui, que hoje ela funciona como um escritório, uma suíte grande, tem ali, ó, bastante armários. Tá, como eu disse, ela estava sendo feita como um escritório, né, mas suíte. Vamos conhecer ali a parte externa da casa agora. Ó, aqui na parte externa, então, como eu falei ali de cima, tem uma área de terreno grande aqui, né? Só aqui são 450 metros de área livre, né? Ainda tem aqui a parte dessa varanda.
No fundo aqui também, ó, tem essa área que é usada como... Até ali tem varal, área de serviço, dá para fazer um paisagismo aqui. Tem a entrada lateral da casa ali também. Mas olha, que delícia aqui, ó. Terreno grande, uma área de lazer grande aqui, ó. Casa bem legal. Tem esse quiosque de churrasqueira. Aqui tá a casa. A entrada dela ali, como a gente viu no começo. Piscina, bastante gramado. Então, se você estiver interessado, é só falar comigo.